Aqui no finalzinho a gente tem uma parte que a gente separa o que as pessoas. Está preparado? A gente separa A o que as cara dele. pessoas falam A cara dele. pró e o que as pessoas falam Ixi. contra. E aí, na mesma hora, você responde o que você acha que tem que responder. Não. Beleza? Ou Bater você vai pênalti. ganhar mais inscritos no canal, Ou ou perde. vai morrer. Moiou, pai. Então vamos ver aqui. Vamos ver. Vai lá, solta aí. Fala, Totoca. Meu Puta que os fechamento. pariu, bicho. Passando pra deixar essa mensagem aí. Você sabe o tanto que eu sou seu fã, que eu admiro seu trabalho. E que Caralho, você mano. continua cada dia cativando Que mais as pessoas e fazendo esse trabalho isso? Como é maravilhoso que que você você faz. sabia que Tamo isso era junto, meu meu irmão. fechamento? Como é que você soube que ele era? Fala, Fala, pai! pai! E aí, gordão, como é que você tá, nego? Fala, gordinho, Eu beleza? formei Passando esse aqui pra casal te aí, viu, agradecer por gente? tudo que você fez por nós aí. Tamo junto demais. Ó, a gente não depende de você pra nada, né? Pra nada! Mas a Por gente tá isso com que o ar saudade de tá ver vermelho, você. A gente tá agora com que vai ser saudade, ao né? vivo, Bom gordão, hoje desgravado, sempre. Deus mano. abençoe. Você é um cara incrível, irmão. Sem palavras. Obrigado por tudo que você já fez pela gente mesmo. E, mano, é o que eu falei, né? Volta logo que o quê? A gente tá precisando dele, né? A gente depende sim, né? Tamo junto, Tamo mano. junto, é Abraço, nóis, tchau. gordinho. Deus abençoe. Fala, gordinho, meu querido. Falar de você chovendo molhado, né, nego? Tô muito feliz pelo crescimento que você tá tendo aí. Porra. Parabéns, aí é nem um pingo dos frutos que você vai colher pela frente aí. Tá? Você é merecedor de tudo que você tá vivendo. Filha da Tá puta, entrou bom? no banheiro, Espero outro pra que a gente isso. tenha somado um na vida do outro e como Eu ia tá ser sendo. escondido ali. E que a nossa amizade dure por muitos e muitos anos, tá? Admiro muito sua pessoa, admiro seu talento, o grande homem que você é, o pai de família que você é. Então conta comigo pra tudo que precisar aí, tá? Se um dia a internet acabar, a Pensar, gente vem vixi. continuar junto, tá bom? Pedir Você é uma 10 inspiração reais pra pra todo mim, uma mundo, inspiração senhor. pra muita gente. Conta Continua nessa comigo. pegada aí, tá bom? Amo sua vida, fique com Deus. Gordinho, meu parceiro! Cara, espero que você tenha gostado desse programa, dessa homenagem que todos estão fazendo pra você. Porque você merece, cara. Que Deus continue te abençoando. Que Deus continue te guardando, te livrando. Cara, você é um cara que eu tenho. Carrego no peito um amigo, um irmão. É isso, estou muito feliz com o seu sucesso, com o seu crescimento, que as pessoas possam reconhecer cada vez mais essa pessoa que você é. Se você é assim na frente das câmeras, com as câmeras desligadas, eu sei disso e tenho um carinho enorme pela sua vida. E, cara, é isso que eu quero. Fala, gordinho de Te amo, irmão. Tamo junto. Isso daqui é um pequeno gesto de homenagem pra você, viu? Denilson, show, rapaziada. Tamo junto. Denilson já me pegou nesses vídeos aí, cara. Me quebrou. Me deixou partido, mas coração alegre. Ó, te amo. Amo todos vocês aí. Deus abençoe. Foda, mano. Esse é sangue bom demais, né? Mas os outros ali, fala dos outros, fala dele também. É Famoso isso Matheus aí. ali, Minha ó. pedra. Esse aí pegou eu, Matheus, pá. Guilherme. O Guilherme, mano, colega nosso, falou assim, o pacote tá doido pra te conhecer. Vai ter um churrasco lá. Eu falei, vamos lá. Churrasco é eu. É, pronto. Mano, cheguei a casa lotada, irmão. O irmão dele parece mais ou menos com ele. Aí, pá, cheguei, aí veio. Falei, qual é o pacote? É nós, pai, nós, felicidade. Não, sou pacote, não, pacote. Pacote tava vindo lá e veio, mano. Pá, esse moleque me ajuda um tanto, moço. Que é de coração puro. Ele me mandou mensagem hoje, que desgramado. Ele falou: o programa vai ser ao vivo? Como é que vocês descobriram que ele é, que nós era. Ah, produção, Gabi, Porra, nossa mano, turma aí, esse Edu. moleque é. O que eu preciso é foda, mano. O Acre. O casal ali, o casal. O casal tava. O Acre tava aqui em São Paulo, o Semaf tinha mais valor que ele. O copo descartável tinha mais valor que o Acre. Aí fui lá pra BH, começamos. Moleque de história triste também, por lá do Acre. É. Me já conversou comigo. Aí tá gravando com a gente, a Aninha tava parada gravando lá também. Falou, mano, vamos lá gravar com nós, vamos. Hoje tá, o Acre vai bater 1 milhão, a Aninha já vai bater 900. Aí já fez o Coisa casal linda. lá e a gente. E eu puxorei, mano. Fiquei, ó. Toda hora que nós tá gravando, você para e vai beijar. Ou nós traz ela um dia. Quantos anos ele tem? O Acre, acho que tem 20 e poucos. A Aninha vai fazer. Fez 18. Então Falei, tá mano, ou numa você fase, né? para. Ou nós traz ela um dia e o seu outro. Ou vocês param de ficar nessa beijação, mano. Que é trato, ó. O Acre chutou a bola, tia.
Caralho, mano. Errou o moleque novo. Caralho, mano. Acertou o chute. Você não fez um vídeo? Deixa eu ver, amor. Suaco, foi tipo. O Matheus briga. Pra não pegar demais. Um 11 aqui, mandar você pôr lá pro Tietê, voltar pra São Paulo, é rápido. Soninho, ó. Aí hoje eles respeitam, eles me escutam. Que, ó. Um dia, eu vou contar. O Aco ficou com raiva da Aninha. O Aco foi pegar água, a Aninha ia. Falei, Aninha, não, vai buscar água os dois. Não, só um pode ir lá, ué. Pode vir cá pra você pegar o trem pra mim lá. O Aco foi com raiva dela. Ficou com ciúmes. Falou, Aco, deixa eu falar com você. Ô, desnara. Desnara. É, né? Ele brigou com ela. Jogou aonde? Ele brigou com ela aqui. Tome tento. Eu trago o seu um dia, trago ela outra. Aí eu falo, Matheus, você tá comigo, Matheus? Tô. Falei, então, o Acro, ó. Baixa a bola, tá? Dá uma segurada. Mas, mano, esses moleques é humilde demais. Então. Que legal. Gregrete pegou pra padrinhar. Negrete, você trabalha com ele hoje. É, pegou pra padrinhar a mãe dele, o pai dele. É foda, mano. Gente boa, né? E o Kid Bengala? Vamos ver o Kid Bengala. Ei, tá aí também? O Kid Bengala. Okay. Fala, Geão. Como é que tá, meu parceiro? Tudo bem, mano? Hoje você vai entrevistar o Brabo Gordinho aí, né? Gordinho, essa figura. Figuraça. Conheci esse gordinho aí, meu. Marquei uma parada com ele aí. Esse desafio já era pra ter acontecido o ano passado. Marquei com ele, o cara chegou atrasado, mano. Dormiu. Chegou atrasado? Não, nem chegou. Foi pra Gandaia aí e dormiu. Ficou dormindo. Me deixou esperando. Olha a situação do malandro. Me deixou esperando, parceiro. Nem encostar no bagulho. Aí me ligou depois de uma hora. Acordei agora, dá pra esperar? Falei, esperar? Quem que é você, brabo gordinho? Quem é você, meu amigo? Jogou aonde? Tá de brincadeira. Então é isso, o gordinho é uma pessoa do bem, moleque de boa, sangue bom, igual a gente, assim, mano. Então por isso que a amizade pegou, a amizade rolou. Sabe que somos de famílias humildes e o importante é a gente não esquecer de onde a gente veio. E o gordinho, graças a Deus, tá fazendo sucesso aí e tá nessa mesma batida, mesma pegada da gente. Beijo pra vocês aí, mano. Boa entrevista, bom programa, bom podcast. Tudo de bom aí. Abração. Do caralho. Nego Sunça. Gente boa. Mano, eu meti pra ele aqui. Nego Sunça. Pô, você marcou ele aí, não foi, mano? O gordinho que trabalha com ele, o gordinho. Pede o som pra eu esperar uma hora que eu tô chegando. Uma hora, porra. Sabe onde que eu tava? É. Na Barra Funda, pra chegar em Caê. Meu Deus. Pô, o som tava lá dentro do campo esperando. Nossa. Eu falei, gordinho, eu vou chegar. Pera aí que eu vou falar com o som aqui. Fala que é praga da... que ele é? Eu que joguei, tá mandando eu esperar? Caraca. Foi Assunção, coração, mano. Coração. Calma. Mano, aí... Mano, nesse dia eu nem saí do hotel, mano. Ele leva muito a sério essa falei parada. Falei com o Matheus, falei, mano, pode sair, pode fazer o que você quiser, eu vou ficar no hotel, perdi meu dia. Esses compromissos ele leva mas muito a mas sabe sério. O que que foi? Noite. Nós, não, noite, não, a gente sono. Resenhando dentro do quarto, mano, nós foi dormir tardão, aí eu, gordo, você já sabe, né, fomos pedir um iFood, era 3 horas da manhã, mano, legal. Comi, aí pronto, né, dá aquela babada, esqueci de pôr o celular pra despertar, acabou, já era, você marcou de manhã, o compromisso era de manhã? Acre do céu. O gordinho não, me ligando. Né? Onde você tá? Ô, gordinho, deixa eu falar com você. Pede ele pra esperar uma hora. Tô acordando ainda. Aí ele o quê? E no jogo dele? Sabe quem foi o primeiro a chegar no campo? Eu. Oh. Dia 23. Oh. Nem o segurança tava lá. Oh. Falei, Suzão, o jogo era em qual campo? Era no campo. Tô aqui, hein? Joguei e não, gordinho, os caras nem acordou, mano. Falei. Eita. Opa. Como é que eu perco? Não, tá certo. Aí foi a partir aí desse jogo aí. Foi resgatando a confiança. Que a amizade. Falei, não, tem que. Ele ficou comigo, ele ficou sem falar comigo também uns 3 anos sem falar comigo. Você deixou ele. Que ele marcou o jogo dele de Caeiras. É. Eu falei, não, pode contar, tamo junto, mano. Aí eu apareci no jogo do Alexandre Pires, lá em Uberlândia. Nossa, é. Aí ele era sério. Aí o jogo do Alexandre Pires televisionado. Vixe. E os caras me esperando em Caeiras. Nossa. Aí os caras, mano, Denis não vai vir, não, tio. Lógico que vai, mano. Firmou comigo, pô. Tá louco? O Denis vai dar essa mancada? Ué, mas ele tá, tô vendo ele jogando lá na Record, mano. Tem um jogo na Record. Vixe. Ele tá ao vivo lá, mano. Uberlândia jogando. E aí? Só ficou 3 anos sem falar. Falou, João, nem me liga aí.
Falei, bravo. Tio. Falou, sai, você tá tirando, mano. Nem me liga, hein, malandro. E a voz alta. Ele nem me liga. Eu sei quando ele tá falando pá, que ele aumenta o tom. É, Jô, tá tirando, mano, seu? Tá... Falei, não, mano. Falei, mas você não... Então fala que não vai vir, tio. Você falou que ia vir, mas fica te esperando, mano. Ficou louco esse dia aí. Aquele dia também que você não foi. Qual dia que eu não fui? Aquele dia que você foi lá, que você chegou atrasado e que você não jogou. E falou, o Denilson tá tirando. Ele achou, mas ele achou que tava dando migué, tava dando migué, tava machucado mesmo. Falei, o Denilson tá tirando. Tá dando migué mesmo. Aí quando você chegou com machucado. O Oclin lá, eu falei, e lá. Ah lá, ó. Deixa eu falar um negócio pra você. Tem mais? Só pra fechar. É? Vamos lá, vamos ver. Fala, Bravo Gordinho. Deus abençoe aí, meu amigo, meu irmão. É, primeiramente, né, estamos passando aqui para te parabenizar, né, pelo grande trabalho que você vem fazendo. Né, fazendo a criançada rir, né, comentando aí sobre o mundo do futebol. Que Deus continue te abençoando, cara, te dando sabedoria, inteligência, né? Sabemos que não é fácil esse trabalho que você vem fazendo, mas sabemos que Deus está com você, beleza? Que Deus continue te abençoando, te guardando, né? Ontem a gente estava conversando por vídeo chamada e a gente estava falando, né, sobre a sua trajetória lá atrás. E Deus hoje está te honrando grandemente, né? É lindo ver isso. Que Deus continue te abençoando. E quero deixar bem claro aqui que eu e a mamãe te amamos muito. Carlos, eu te amo. Fala, Brabo Gordinho. Oi, meu amor. Alice e eu estamos aqui para te falar que nós te amamos muito. Que você é um cara muito especial, que é muito difícil achar uma palavra que defina você. Mas saiba que você é foda, que você é gigante, que você é um homem incrível, muito humilde, tem um coração imenso. E que nós te amamos muito, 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 muito. A gente tá morrendo de saudade de você. E sabe que tudo que você tem alcançado, tudo que você tem almejado, já era um desejo do seu coração, que Deus tá concretizando. E que Ele te dê muita, muita sabedoria. E saiba que a gente tá aqui. A gente tá aqui pro que der, pro que vier. Porque a gente te ama muito e a gente tá morrendo de saudade. Um grande beijo. Aí quebra. Acabou o programa. Aí quebra. Chega, né? Aí quebra. É foda.